Rapaz, fome da molesta. Defuntina, tem um cafezinho pra eu? Oxê, Paduá, tu acha que eu sou a tua empregada? Eu sou a tua mulher, hein, Felipe? O que te acha que eu tô fazendo aqui? Eu nasci foi pra brilhar. Quer saber? Eu desisto. Eu vou fazer minha vida na cidade grande. E é agora. Deus te abençoe, meu filho. Faz tempo que eu quero falar pro senhor que eu vou partir dessa pra mim, ó. Oxe, tu tá doido, é que tá querendo morrer, miséria? Não, pai. Eu vou me embora desse sertão, raio desgraçado. Eu vou me embora pra cidade grande. Mas você não vai mesmo. Enquanto você morar debaixo do meu telhado, comer meu de comer, você não sai daqui. Quer saber? Eu vou. Nem que seja fugido, mas eu vou. Como é, homem? Foi que você disse aí, Cristalino? Não, eu disse que ia limpar a mata. Menina, eu acabei de falar com teu pai e ele me disse que tu botou uma ideia na cabeça e que quer ir pra cidade. Eu quero. Eu quero sair desse sertão, velho. Eu quero ser famoso. Eu sei, meu filho, mas é isso mesmo que tu quer? Olha, eu quero mudar. Eu quero algo melhor pra mim, pra você. Eu quero sair daqui. Eu quero ser alguém, entende? Eu sei que ela nunca compreendeu os teus motivos de sair de lá. Depois que cresce, o filho vira pássaro. Se cuida, meu filho. Vai com Deus. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando. Você beija, mulher. Mudou 3 dias pra ele voltar pra casa. Mi sentido va pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Quiero desnudarte a besos despacito.
despacito. Firma las paredes de tu laberinto. Pelo amor de Deus, me deu uma carona pra eu chegar na cidade. Entra aí. Vixe Maria, fumão. Feito eu perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira, o giló dessa vida cumprida a sol. Sou caipira, pira, bora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha. Irmão, vamos pedir a Nossa Senhora para ela iluminar o caminho da casa de nossa tia. Por causa que a gente tá perdido. Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Meu pai foi peão, minha mãe solidão. Meus irmãos perderam-se na vida à custa de aventuras. Descasei, joguei. Gosto de rapado. Investi, desisti. Se a sorte eu vou ser. É não? Sou caipira, pira, bora Nossa Senhora de Aparecida. Será que nós vamos achar a nossa tia? Nós andamos o dia todo e nada. Tá difícil. Sou caipira, pira, bora. Cristalino, é tu? Bessa. Deus abençoe, meu filho. Já tá grande. Tá o nome já. A cara do pai. Não vai ser problema, não. Não importa até ter saúde. Foi que a senhora quis dizer com isso. Vamos, meu filho, lá pra casa? Então espera aí, deixa eu pegar minhas coisas aqui. Pegar isso.
realizar meu sonho. E qual é o seu grande sonho? Meu sonho? Sim. É ser cantor, ser um artista. Ah. Eu e meu parceiro Romão. Ah. Mas e aí, quanto tempo vocês pretendem ficar aqui? Até eu e Romão ficar famosos. Ah. Meu filho, espera só mais um pouquinho pra almoçar já. Que diacho é isso aqui, hein? É um celular, meu filho. Celular? É. Serve pra fazer ligação, receber, mandar mensagem. Ah. Desculpa, não foi minha intenção. Não, de boa, tu é que é o aluno. Né? Lá do interior.
Lixuosa. Marco, vai pra roça, vai pro lugar, tá? Eu sou filho de Antônio Padua de Oliveira Sossegado, o cabo mais macho do sertão. E eu não tô com mais brincadeira, não. Agora você aconheceu com você, seu bicho rosa. Não, não gostei. Ele é estranho. Sim, o que é que vamos fazer com essa letra? A gente vai fazer música. O maior erro da vida é você se apaixonar. Mas se você for esperto e escolher nunca casar, você vem me desprezando, ô moça sem coração. Eu já vi menina besta, mas como tu não tem não. Sou bocó e vim da roça, não tenho educação. E só tenho um amigo, ele se chama Romão. Ô menina, fica esperta, sou matuto sonhador. O que eu sempre quis na vida foi um dia ser cantor. Eu não tenho dinheiro, nem tenho carro importado. Só sei andar de jumento e é se for adestrado. Passei a minha vida trabalhando numa enxada. Tu tem as mãos de princesa, mas as minhas é calejada. Só quero que me escute agora o que eu vou falar. Um amor igual o meu tu nunca vai encontrar. Ô menina, fica esperta, sou matuto sonhador. O que eu sempre quis na vida foi um dia ser cantor. Ô menina, fica esperta, sou matuto sonhador. O que eu sempre quis na vida foi um dia ser cantor.
Ô menina, fica esperta, sou matuto sonhador. O que eu sempre quis na vida foi um dia ser cantor. Ô menina, fica esperta, sou matuto sonhador. O que eu sempre quis na vida foi um dia ser cantor. Pra Mariana. Vou pedir pra namorar com ela. Ela gosta de tu? Acho que sim. Eu só queria saber mesmo. Tu sabe que aquela música eu fiz pensando em tudo, foi? Música estragou comigo aquela música, não tem nada a ver comigo. Olha, eu comprei um presente pra você. Meu nome é Anthony. Prazer. Eu queria saber se aqui é a casa do Cristalino, tá do ar? É sim, deixa eu chamar ele. Cristalino! Olá, bom dia. Meu nome é Cristalino. Meu nome é Anthony e eu sou professor musical. Eu vi você num restaurante ali e pesquisei sua carreira e vi um clipe seu na internet. E eu gostaria de investir na sua carreira, porque eu acho que você tem um futuro brilhante em minhas mãos. Ah!
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend. Alô, your soul. Meu infubinho! O maior erro da vida é você se apaixonar. Mas se você for esperto e escolher nunca casar, você vem me desprezando, ô moça sem coração. Eu já vi menina besta, mas como tu não tem não? Sou bocó e vinda. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only. Eu tenho amigo, ele. Você vai! Eu não tenho dinheiro, nem tenho carro importado. Só sei andar de jumento e assim tô adestrado. Passei a minha vida trabalhando no nichado. Tu tem arma de princesa, mas a minha é calejada. Só quero que me escute agora o que eu vou falar. Um amor igual o meu tu nunca vai encontrar. Ô menina, fica esperta, sou matuto sonhador. Porque eu sempre quis na vida, foi um dia sem cantor. Ô menina, fica esperta, sou um matuto sonhador. Porque eu sempre quis na vida, foi um dia sem cantor. Me desculpa por tudo. Eu tô aqui, não importa se tu tá famoso ou não, Cristiano. Me desculpa por tudo. Time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby, only words. Tu gosta de cuscuz? Gosto. Eu posso ser o ovo do seu cuscuz. É o Rolinho. Mas meu filho cresceu, já tá bom. A cara do pai. Tem nada não. Mãe. Ação. Eu sou filha de Antônio. Já tá um homem. Tá grande. Ele só anda pra um lado. Ele só vira a cabeça pra um lado. Ação. Eu sou filha de Antônio Padua de Oliveira, sossegado de. Ei, fica com o pé no chão, vai! Aí, eu sigo o pé! Aí, aí! Já tá indo!
Ação. Uma como é que pode caber uma fala dessa? É, teu pai é pedreiro? Não. Puxa, era pra tudo ver que era. Holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well that's okay, babe.